Hey! E aí galera, aqui é Stellite, oi, bem-vindos de volta a mais Super Mario Galaxy! Só nos restam mais 3 estrelas pra completar o jogo e depois a missão final que eu vou fazer de novo. E uma delas a gente já pode fazer lá no jardim, que nem deu pra ver no último vídeo. Ou eu pisei na cabeça daquele Toad sem querer. Foi mal, Toad. Foi mal, mas eu tô com pressa. É na Melty Molten Galaxy, o que me preocupou um pouco. Mas vamos ver como é que vai ser essa bagaça aí. Vamos entrar aqui então. Sem mais delongas. É que nem tirar um band-aid, cara. Tem que ser rápido. Tem que ir rápido, que daí não dói. Daí tu não sofre tanto. É. Então vamos logo fazer essa missão. Purple Comet in Orbit. Com sorte, não é? Red Hot Purple Coins. Tá, peraí. Eles são vermelhos ou eles são roxos? Como é que funciona isso? Tá. Essa missão não deve ser tão difícil quanto a Daredevil dessa galáxia. Então eu não tô tão preocupado. Mas eu ainda tô um pouco preocupado. Parece que é uma daquelas mais lineares que tu vai avançando pela fase, coletando as moedas que estão no caminho. Então, não parece que vai ser muito difícil. Eu espero. Eu realmente espero que esse seja o caso. Ah, já tinha uma escondida ali. Olha só. Esse jogo tá cheio da sacanagem, cara. Tá cheio da sacanagem esse jogo. Esse jogo é o Bozo, cara. É o Bozo. Adoro fazer essas piadinhas. Esconder as moedas pra ter que fazer toda... Au! Toda a fase de novo. Ok. Eu quero pegar. Eu quero muito pegar essa moeda. Eu quero muito pegar ela. Ok. Dá essa aqui. Essas três. Tem alguma. Ah, tem uma aqui. Ok. Vamos pegar ela agora. Ok. Beleza. Não faltou nenhuma aqui atrás. Não parece. Beleza. Essa primeira área já tá. Tá pronta, vamos pegar essas aqui. Ok, beleza. Maravilha, maravilha. Perfeito, perfeito. Oh! Oh! Com licença, pode descer, por favor? Obrigado. O seu. Ok, agora essas aqui. Com licença. Não! Ah! Não! Nei, nei, nei. Não. Opa, pera aí. Vamos com calma. Pera aí. Ai, shit. Ok. Tá, desce. Desce. Desce até o chão. Desce até o chão. Mas não tanto. Ai. Eu tô. Tá complicado aqui, tá complicado o negócio. É, peraí, desce. Ok. E agora, aqui tem aqui em cima. Certo. Muito obrigado. Vamos pegar essas aqui. Tá, eu não tô vendo a sombra de nenhuma aqui em cima, mas... Não custa checar, né? Nunca se sabe. Vai que a Nintendo tá... sentindo vontade de fazer uma sacanagem ali e não botar a sombra da moeda, né? Vai saber. Olha só, a gente já tem 68 moedas. Isso aqui tá na mão. Ai, tá. Isso foi estúpido. Isso foi bem estúpido. Ok. 69 moedas. Oh yeah. Ah. Tá bom. Como é que eu... Ah, droga. Não! Eita, mano, eu dou a volta. Eu não... Isso não é dar a volta. Eu perdi meu cogumelo. Que beleza. É. Tá complicado o negócio. O negócio aqui tá violento.
Tá violento. Ó, oh, olha, olha isso aqui. Olha isso aqui. Olha essa sacanagem. Olha isso, isso aí é... É Nintendo pra vocês. É Nintendo. Eles não estão nem aí. Eles não estão nem aí. Ai, droga. Ok. Tá. Eu tô perigosamente perto de morrer. Isso não me deixa muito feliz. Ah, droga. Ah, isso não é bom. Eu preciso de moedas logo. Eu preciso de moedas logo. Tem uma ali embaixo? Não, obrigado. Eu só tenho um de vida. E nenhuma moeda amarela pra ser vista. Será que tem uma moeda aqui em cima? Ah... Poxa, cara. Assim tu complica a minha vida. Mario, tá complicado. Isso, abraça essa parede. Se faz tu se sentir melhor, abraça a parede, Mario. Faz o que tu quiser. Tem nada aqui? Ok. Vamos descer aqui. Que tem... Ah, não tem uma Launch Star aqui embaixo. Certo. Ok. Ah, eu só tenho que subir tudo de novo. Ah, tá beleza, tá beleza. Tá bom. Eu tenho que subir aqui. Não quero dar toda a volta. Ah, oh yeah! Quem é o mestre? Quem é o mestre? Agora é melhor ter 5 moedas aqui dentro. 1, 2, 3, 4. Poxa! Ai, ai, ai. Ai, ai. Não, me diz que eu girei. Eu tô balançando meu controle como se não tivesse amanhã. Oh. Obrigado! Cadê a estrela? Onde é que ela apareceu? Não aqui! Isso é certo. Ela tá ali em cima? Ela tá lá no... Ah, ok. Onde é que a estrela apareceu, cara? Onde é que a estrela apareceu? Jogo, não faz isso comigo. Tu sabe que eu não gosto quando... Uou! Um super pulo ali. Jogo, corta a palhaçada. Cadê a estrela? Tá bom. Vamos lá, então, né? Fazer o quê? Fazer o quê, né? Vamos procurar essa estrela. Ela tá aqui em cima? Acho que ela tá ali em cima. Eu tô ouvindo ela. Eu tô ouvindo ela. Eu tô vendo. Me dá. Oh, yeah. Uhul. Beleza. Mais uma estrela em apenas 8 minutos. Oh, yeah. Oh, yeah. Dança da vitória. Yeah. Gás completa. Eu não preciso mais voltar para Melt Mode Galaxy. E eu tenho 666 Star Bits. Fuck yeah. Isso não sei. Não sei se é um bom sinal. Ah, ok. Esse tá no mapa. E mais uma. Mais um cometa na sala do motor. Tem pra lá que a gente vai. Vamos para a sala do motor. Eu errei. Oh yeah! Oh yeah! Me leva lá pra cima de novo? Me leva lá pra cima de novo? Muito obrigado! Muito thank you! Uau! Such thanks! Such thanks! Ah, droga! Eu fiz de novo! Whee! A minha mira não é a melhor! A minha mira não é das melhores! Ok! Uou! Eu caí em cima do poste! Que loucura, cara. Fica em cima do poste. Tá bom. Vamos lá. Qual é a galáxia? Gold Leaf Galaxy. Ah, ok. Ah, essa outra tá espalhada. Eu não sei se eu vou conseguir terminar essa missão tão rápido. Acho que é uma daquelas que estão todas espalhadas, né? Talvez eu devesse deixar ela pro próximo vídeo. Vamos ver, elas parecem estar bem espalhadas. Ah, eu tenho três. Ah, tá bom, deixa pra lá, eu só tenho 3 minutos. Eu acho que eu tenho que fazer ela nesse vídeo. Chat! Sobe, Mario! Sobe! Tu não tá indo. Isso é um péssimo começo! Tu tá indo muito devagar, Mario! Tu tem 3 minutos pra pegar 100 moedas! Tem alguma noção
de quanto é isso? É muito pouco tempo pra pegar muita moeda. Tem um L ali em Star Beats, eu peguei alguns. Ok, ok. Eu tenho que ter 20? Eu tenho que ter 20. Bzz, bzz, você deveria ter 20 moedas nesse ponto. Tá bom. Ah! Ah! É muitas moedas. Dá. Não tem nenhuma ali atrás, né? Eu espero que não. Shit! Ok. Aqui. Vem pra cá. Vai vir pra cá, vai pra lá, vai. Oi, vai. Ok, tem 5 aqui. Ok, 50. Parece bom, parece bom. Você deve ter 50 Purple Coins? Sim, eu tenho. Vai. Vai. Pega essas moedas. Coisinha. Não, eu tô indo pro lado errado. Tem moedas aqui. Shit. Shit. Ok. Beleza. Não. Nei. Nei. Sobe, Mario. Não. Não, Mario. Pro outro lado, seu boi. 70. Sim. Eu tô. Tô indo bem. Eu acho. Eu tô indo bem. Ponto de interrogação. Como é que eu subi ele? Ok. Vamos lá. Ai, damn it! Sobe aqui. Vai com calma, vai com calma. Ok. Ok, ok. Botei 84 aqui. 85. Shit, tá. Tá me tirando. Tá me tirando. I think this is a motherfucking game. Bom, é na verdade. Vai, vai, Mario. Pega! Pega o troço! Tu só tem um minuto pra pegar 10 moedas. Eu acho que eu vou conseguir. Eu acho que eu vou conseguir. Vamos lá. Música épica. Tá me motivando. Sobe. Vai. Só mais duas. Aqui. Pega. Yes. Agora eu tenho 42 segundos pra pegar a estrela. Vamos lá. Como pegar a estrela? Tá aí. Yeah! 10 estrelas. Uhul! Ok. Tá legal. Temos 13 minutos. Estamos em 13 minutos. Terminei essa missão surpreendentemente rápido. Eu achei que eu ia levar. Eu ia até passar do tempo fazendo essa missão. Save game? Não, obrigado. Ah, claro que está o mapa. E aqui a última missão na Dreadnought Galaxy. Quer saber? Eu vou ir lá fazer. Eu vou ir lá fazer. É agora. 14 minutos. Não tô nem aí. Vamos lá fazer a última missão. A última estrela. Vamos só subir aqui. E dar toda a volta. Maravilha. Aqui. Ok. E nesse aqui. Tá, é o Gate, tô falando. Foda-se. E agora vamos para Dreadnought. Para fazer a última estrela. A última estrela. Sim. Dreadnought. Purple Coins. Vamos lá. Xuxa. Vamos lá. Oh, não. A bateria do meu celular tá acabando. Ó. Oh. Battle Stations Purple Coins. Vamos lá. Ah, não. Ah, não. Ah, não. Vocês se lembram da Battle Rock? Aquela missão que tu tem que pegar todas de uma vez? Senão tu tem que começar de novo? É a mesma coisa, só que mais difícil. Yeah! Eu já morri nisso várias vezes sem ter que pegar moedas roxas. Agora eu ainda tenho que pegar isso aqui. Maravilha.
A pior parte são essas partes de ponta-cabeça. Que os controles de ponta-cabeça desse jogo não funcionam como a Nintendo queria que eles funcionassem. Ainda mais agora que eu tenho que ficar centralizado nas plataformas pra pegar as moedas. Porque se eu não tô centralizado, eu não vou pegar elas. Ok, vamos lá. Ah, não! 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 Ah, eu já caguei tudo. Eu já caguei tudo. Eu já caguei tudo. Aquela plataforma... Ah, ela volta! Obrigado! Obrigado por voltar. Ok. Vem aqui. Vou pegar essas três aqui. Ok, maravilha. Sim. Quanto a isso... Vamos voltar de novo. Ok, obrigado. Ai, ai. Facilita muito minha vida que as plataformas voltam. Realmente. Isso me ajuda bastante, Nintendo. Muito obrigado. Muito considerativo da tua parte. Ok. Pegar aqui. Ah, shit. Eu não vou me mexer. Eu não vou me mexer. Ah, droga, eu tenho que me mexer. Shit. Por favor, Mario, fica centralizado. Fica centralizado. Ah, droga. Ok. Ok, eu tô na plataforma. Tô na plataforma. Eu tô bem, eu tô vivo, tô centralizado, mais importante. Ai, ai. Ah! Shit. Ai, ai, ai. Ai, ai. Muitas bolas de praia. Muitas bolas de praia. Ai, ai. Estamos quase lá. Ai, meu Deus. Oh, oh, my God. Oh, my God. Estamos quase lá. Só mais cinco. Só mais cinco. Shit. Não. Sai de mim. Me dá essas aqui. Vamos aqui pra cima do bloco. Tô seguro. Ua. O seu. Me dá uma estrela. Oh, yeah. Ah, você conseguiu. Uau, realmente você trabalhou por isso. É outro daqueles robôzinhos que... Ah, tu não pegou todo de uma vez? Bom, acho que eu vou ter que te matar agora. Ai, ai. Mas quer saber? Pra um vídeo de 18 minutos... Ó. Oh. Ó. Oh. Que é isso? Que é isso? Que tá rolando? Por que eu vim aqui pra fora? Dreadnought, 120 estrelas. Galáxia completa. Save game? Não! Ah, não, agora não temos poder de estrela para ir para um outro mundo. Mas antes disso, você deve ajudar essa pessoa especial. Zero! Ding, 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 ding! Jackpoint! Você está preparado para ver a percepção do universo? Quer saber? Nós vamos fazer isso no próximo episódio. Ah, por favor, fale comigo de novo quando você estiver pronto. Agora, é isso que eu falei quando eu disse que eles iam fazer a gente fazer a última missão de novo. Então, foi por isso que eu não mostrei. Mas quer saber de uma coisa? Nós agora temos 120 estrelas. E tudo o que nos resta fazer é ir enfrentar o Bowser. Que a gente vai fazer no próximo episódio. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu vejo vocês lá. Aqui é o Stellaito. Tchau.